contar a vida dos seis, então? Então. Quem que vai falar primeiro? Tanto faz. Mas espera aí, mas o que suponha na hora? Você vai fazendo a pergunta, a gente vai respondendo. É. Você vai perguntando, eu vou respondendo. É porque tem gente que eu não preciso perguntar. É. Então, às vezes, eu pergunto, vocês vão contar a vida? A pessoa já começa. Já seja, né? É, mas eu não... tem que apertar o botão aí. Tem que apertar o botão e ir pensando. Tá bom. Bom, então, o seu Antônio e Dona Maria Antônia, eu queria que vocês falassem primeiro o nome completo de vocês, a idade e onde nasceram. O meu nome é Antônio Porfírio, eu nasci em São José do Barreiro, de 1946, 30 de novembro. Aí depois de... Vou falar a idade. Foi a idade onde nasci, né? Eu nasci dia 3 de agosto de 54. 3 de agosto de 54. E o nome completo da senhora, como é? É Maria Antônia Porfírio. Maria Antônia Porfírio. Então, agora é que eu quero saber, tem que começar com a vida de um. Porque vocês só se encontraram lá nos 17, 18 anos, mais ou menos? 14. Eu vou começar a minha primeira. Uhum. Cachorro faz parte. Eu fui nascido lá em São José do Barreiro e logo criança já vim para Areias. Uhum. Era roça lá em São José do Barreiro? Roça. Onde foi nascido era roça, na Serra da Bocaina. Uhum. Na Serra da Bocaina. Aí de lá que eu vim criança para Areias. E para isso que eu tinha um ano, parece. Aí me criei em Areias, fiquei em Areias até 16 anos. Até 16 anos. 16 e aí, anos. Lá em Areias, o que, que o pai e a mãe faziam? Meu pai trabalhava na fazenda, fazendeiro. Era fazendeiro. Trabalhava para os outros? Trabalhava para os outros, tirava leite. Aham. Uhum. Eu também, desde de 6 anos, já tirava leite. 6 anos de idade? Já sabia tirar leite, amarra vaca. Mas porque o pai cobrava? É, o pai não, o pai fazia trabalhar. Fazia trabalhar? Fazia trabalhar. Quantos irmãos você tinha, seu Antônio? Nós éramos em 9. 9? 9. O senhor é dos primeiros? Eu sou... Do meio. Sou do meio. Do meio? É, mais ou menos do meio. Acima de mim tem mais 3, mais 4. Então, o senhor falou que com 6 anos já começou a tirar leite. Já comecei a amarrar vaca. E brincar? O senhor brincava? Eu brinquei muito pouco, viu? Não tinha tempo? Ah, não tinha tempo de brincar, trabalhando. Não. Brincava trabalhando. É? Brincava na enxada. Fazia, o pai fazia, quando nos intervalos com o pai do mangueiro, aí meu pai fazia lavoura. Plantava milho, plantava arroz. Mas plantava por 6 ou de ameia? Como não, é? Plantava fazendeiro também. Tudo fazendeiro? Tudo fazendeiro. Aí depois já melhorou um pouquinho a situação. Aí já plantava de meia. Uhum. O patrão dava uma parte de a terra pronta, né? E dava a semente e o pai plantava. Foi repartir. Certo. No meio. A casa que vocês moravam lá? A casa que eu morava era pau-pique. Pau-pique? É casa de sapé e barro. O patrão que deu ou vocês construíram? Não, era tudo do patrão. Tudo era do patrão? Tudo do patrão, não tinha nada não. Não tinha nada não. O chão batido? Chão de terra, igual aqui. É. Tinha banheiro dentro da casa? Banheiro não, banheiro era uma bananeira que tinha. É na bananeira? É pra baixo da casa. Todo mundo, né? O senhor já tá careca de escutar eu fazer essa pergunta, né? E assim, papel também não tinha. Não, tinha muito sabugo. Sabugo. É. Aquele cartão de velho, sabe aquela folha peludinha? Eu lembro, tinha, eu lembro isso aí. Eu lembro, o florzinha amarelinha? Lembro, nós eu conheço também. É, essa era boa. É. Então, e a água chegava dentro da casa, São Antônio? Não, não, a água era o ribeirão. Mas e passava para baixo da casa. Mas vocês tinham um pote dentro de casa? Não, em casa não, tinha uma mina d'água, uma mina boa, passava perto do ribeirão. Mas aí você tinha que buscar água lá? Aí buscava água na mina, todo dia. Uhum. E tinha uma lata de 50 litros, era eu que enchia essa lata todo dia. De manhã cedo era o senhor que tinha que abrir? Eu que enchia, a obrigação minha, enchia aquela lata de água todo dia. Como é que o senhor pegava para encher a lata? Era no balde. Era um balde? No balde ainda ia subir de morro acima ainda. Nossa! Subir de morro acima com o balde era... Devia ter quase uns 100 metros. Mas o senhor não carregava na cabeça? Na cabeça não, igual as baianas. Era na mão, né? É. Mas era um só ou era dois para equilibrar? Dois barcos. Era dois que fica mais fácil de andar até, né? Dois barcos, é. O senhor tinha sapato nessa época ou não? Ah, não. Eu tinha ladrão de galinha, lembra do ladrão de galinha? Sei. Que sola de... aquele sisal. Sola de barbante. Barbante, que é sola. Mas quando eu tinha essa sola de barbante, eu já tinha uns 9 anos já. Quando fui na escola, 7 anos mais ou menos. Que ganhou o sapato? Eu ganhei esse chinelo. Uhum. Até uma vez pra mim ir na Aparecida do Norte, eu carcei na véspera, porque tava apertado. Pra ir alargando. Pra dar tempo de ir de caminhão, sabe? Ia de caminhão, né? Sabe que os caminhãozão, o homem levava tudo de graça, uma vez por ano.
Ah, o homem levava de graça? De graça. Uma vez ele tinha uma promessa, né? Ah, ele tinha promessa. De levar quem não podia ir, uh-huh. Aí ele tinha um caminhão, ele levava de graça. Que interessante. Uma vez por ano, na Aparecida. Era aqueles bancos do lateral, é, assim? É, banco lateral, e cobria com lona. Cobria com... Mas vocês iam e voltavam no mesmo dia, não? Ia, voltava, ia cedo e voltava de noite. Ah, dava tempo. Dava tempo, Jareza e Aparecida é perto. É, aqui que demorava mais um pouquinho. É. Se bem que não, aqui também é perto, né? É perto, aqui também é perto. É que eu entrevisto os povos lá mais pro lado de São Francisco, é. Aí aqui já... É. Daqui em Aparecida é mais perto do que de Areza. Do que de Areza, é. Então, São Antônio, o que mais que o senhor lembra daquele tempo? Aí depois de quando eu completei 16 anos... Não, mas peraí, o senhor tá indo muito rápido, né? Tem muita coisa ainda. Tem bastante. É. Eu quando ia na escola... Aí quando eu ia na escola... Isso, é. Ele com uma irmã só. Que ia na eu escola tinha, dos, eu com a minha irmã. Quase da mesma idade. Né? Eu com a minha irmã, quando nós ia na escola, nós dois, então nós ia balançando a mão assim, né? Aí de repente nós segurava uma mão na mão do outro. Pra que isso? Foi pra escola, pra ir, né? Não sei por que era assim. É. Mas e os outros irmãos não estudaram? Estudaram, mas já estudou, mas foi só, na minha época, só eu e a irmã. Os outros eram mais velhos, né? Mas então eles já tinham parado no já quarto parado, ano? Já tinha parado, já tinha parado. Não continuou, não deram não, continuidade? Não, ninguém continuou. E todo mundo saiu de casa novo, todo mundo, as minhas irmãs saíram tudo novo de casa, eu também saí novo. Mas e seus irmãos, será que eles pararam de estudar por precisão? Por causa que tinha que trabalhar? Ah, eles pararam de estudar para trabalhar, viu? Para trabalhar, pra né? Para trabalhar mesmo, meus irmãos tudo parou para estudar para trabalhar. Uhum. Eu mesmo estudei pouco porque eu ia na escola, mas tinha aquele compromisso de chegar 2 horas da tarde, a escola terminava meio dia. Mas sabe quantos quilômetros a gente andava para ir na escola? Nós andávamos umas 2 horas de caminho. O quê? 2 horas? É, para chegar na escola. Nossa. Era longe, dava mais de 10 quilômetros. Caramba. É. Não sei se vocês gastavam 2 horas. Vocês não ia mesmo, não sei, mas gastava tempo. Vocês iam comendo goiaba, roubando laranja. Não, mas deu mais de 2 horas. Nós saímos de casa para entrar na escola, era 8 horas. Nós saímos de casa, era 6 horas. O São Antônio, aí nunca acontecia nada? Não tinha perigo andar crianças nunca, assim? Nunca. Nunca. Ia juntando as vizinhas também, né? Ia juntando os vizinhos pra mim. Ah, e um bandinho. E um bandinho de gente na escola. Aí brigava. Gente. Brigava também, fazia de tudo. Que legal. Ô Santônio, então, você ia na escola, depois voltava pra casa, aí ia ajudar? Ia ajudar o pai a tirar leite da tarde. Ah, e por isso que era o leite da tarde. Era o leite da tarde, ajudar a prender as vacas, amarrar a vaca outra vez, tratar de vaca. Só amarrava o pé da vaca? Amarrava o pé da vaca, tirava leite, né? Que gado que era, você lembra? Era girolando? Gado mestiço. Gado mestiço. Era mestiço. É gado ruim. Gado ruim. Era gado ruim. É. É. Então o patrão não era muito rico, né? Não, o patrão era rico, meu patrão negociava. Ah, então ficava mudando. Mudando, às vezes tinha época que ele tinha aí umas 100 vacas, tinha época que tinha 4, 5. Ah, é? E ele negociava, sabe? E fazia o que com o leite, São Antônio? O leite mandava para cooperativa. Tudo cooperativa? Tudo cooperativa. Aham. É. Uhum. Então, em casa, né? É. Vocês, fogão a lenha, naturalmente? Fogão de lenha. Luz elétrica? Luz elétrica não, era lamparina. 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 As camas, que jeito que era, São Antônio? A cama era tarimba. Tarimba. Vocês é. Que faziam? É, meu pai furava a parede, ficava um esteinho lá, outro aqui, furava a parede e forrava, sabe? É, bambu? Forrava de bambu. É. E o colchão? O colchão era esteira. Ah, era esteira? É, esteira. Nunca colchão. Esteira tá boa? Esteja feita, tá boa. Olha só. Era feita boa. E as roupas que vocês vestiam? As roupas, meu pai trabalhava no mangueiro, sabe aquele saco de farelo? Sei. Tava desocupava farelo, aí o patrão dava, pô, dava pros empregados. Aí a mãe fazia a roupa? A mãe fazia pra nós, camisa, calça, fazia tudo com aquele saco. Você lembra, mãe? Lembro, a cansada usava nem calça mesmo, tudo calça comprida, né? A cansada, cartinha curta, né? Carça curta, é. Carça curta. O shortinho era feito de saco, uh-huh. Costurado com barbante do saco. Costurado com o próprio... Eu conto, tu não acredita. E a mãe tinha uma máquina? Não, na mão. Na mão, fazia? A mãe nunca teve uma máquina. Ela pintava, tingia as roupas, não? Tingia de azul. Com anil. Com anil. Com anil. O anil sai. Olha, mas tingia. Bom, ficava azul enquanto não lavava muito. É, tingia sim. Mas você... era feio o negócio, não era bonito não. Ah, por isso que o senhor falou que era difícil a história. É difícil. Mas então, esse tempo assim, o senhor lembra com saudade ou o senhor lembra com... Ah, eu vou contar a verdade, tem hora que eu lembro, mas foi uma vida meio difícil. Tem hora que eu não gosto nem de lembrar e tem hora que eu gosto de lembrar. Ah.
para me falar para os filhos, né? Porque o senhor tem tudo, as crianças hoje tem tudo, né? E de primeiro era difícil, né? Uhum. Às vezes eu falo para os meus netos aí, porque os netos estão bem arrumadinhos, tudo bonitinho, mas eu não fui criado assim não, foi diferente. E aí quando os seus... Eu não sei de quem foi a ideia, foi do seu filho ou foi do senhor de me chamar para vir entrevistar? Acho que foi ele. Era o Demir. Ele que quis. É, ele nem sabia onde que ele ia falar. Demir nem sabia. O senhor não achou ruim, não? Não, o Demir é uma beleza, não, esse filho aí é uma... Ah, que bom. Isso aí é uma beleza. Isso aí, tudo que a gente quer, ele faz pra gente. Uhum. Então, o senhor falou que vocês não brincavam. Escutava rádio. Na rádio não tinha também. Não, também. Não tinha, não. Aí depois apareceu um rádio na casa de um compadre do meu pai. Do compadre dele. Era, quer ver, era como daquele pro retorno. Devia ter uns 6 quilômetros, mais ou menos. Então, de noite, aí meu pai, minha mãe, aí as crianças já quase tinha saído já. Nós ia nas casas para nós escutar a moda de viola. Era Tonico Tinoco. Mas isso da rádio, né? No rádio. Vocês andavam 6 quilômetros... Para escutar moda de viola. Moda de viola no Tonico Tinoco, aquele verinho. Até hoje eu canto moda de viola. Agora eu não canto mais, mas eu cantava até esse tempo atrás. Ah, canta um pedacinho. Mas eu não sei cantar mais. Agora eu não aguento cantar mais, mas até esse tempo atrás eu cantava. Mas não lembra? Nem. Qual é o seu? Agora eu não lembro mais. Agora não tem voz mais. Não tem voz para cantar mais. Mas aí... E nós saía de distância longe mesmo. Meu pai era capelão também, sabe? Ah, o pai era capelão. É, saía pra fazer, nas casas, rezar, né? Aham. Uhum. E aí nós ia criançada dentro junto, criançada, bastante criança, né? Essas rezas, o senhor lembra do terço cantado? Tinha? Lembro, terço cantado. Tinha terço cantado? Sim, existia, meu pai cantava. E o pai cantava também quando morria alguém, não? Cantava quando morria, rezava terço. O senhor lembra o nome do que cantava no velório? Ah, não lembro. Não lembra? Não lembro. Nem o, mais ou menos o que era? Não lembro. Uhum. Nós cantava o Senhor Amado. Ah. É, o Senhor Amado, eles cantavam quando o defunto ia sair. De noite não, só quando estava na hora do defunto sair. Que... Na novena também eles cantavam. Cantava, na novena cantava também. E tinha a novena que fazia, de 9 uhum. dias, né? Então, esse Senhor Amado cantava de joelho? É, de joelho. De joelho, o senhor lembra disso aí? Nossa, era um respeito danado. E outras festas que tinha, o senhor lembra? Festa Santa Cruz, São tinha João? Muita festa Santa Cruz. Tinha? Todos os bairros tinha Santa Cruz. Todos os bairros aí tinha? Aí o pessoal ia longe. Pra... Como que era? Ia longe, tinha baile, a reza, depois da reza tinha forró. Uh-huh. A turma dançava forró, amanhecia o dia. O pessoal não tinha nem acabado a reza, já tava sanfona tocando. Ia por causa do bairro. Os mais afoitos, né? É. Mas eu sei que nas festas de Santa Cruz parece que tinha muito doce, é isso? Tinha muito doce, doce. Comida? Não, tipo... o festeiro fazia festeiro, sabe? Ah. O festeiro levava a bebida, era pinga e aquele vinho que deixava a bebida à toa, o vinho de laranja. Ah, é? E a festeira enfeitava a cruz e fazia o doce. Sei. Sabe? E como é que era esse vinho de laranja, você lembra mais ou menos? O vinho de laranja é um vinho muito ruim, sabe? É um vinho que dá uma dor de cabeça, a gente quase matava. Mas era gostoso? Era muito gostoso, era doce. Até eu bebi e ficava com a dor de cabeça, quase morria. Mas enquanto tava... Mas era mais barato. Mas isso aí a turma fazia? Não, era comprado. Era comprado? Era comprado. Ah, eu pensei que eles faziam. Hoje não existe mais, mas era um vinho que... Era o vinho mais barato que existia. No armazém, né? Sim. No armazém, que a turma comprava no armazém. Não vendia junto com o comprimido, já para dor de cabeça? Não, não. Só tem que levar no bolso. Só o vinho. É. Legal. E outras festas, o senhor lembra se tinha? Aí tinha a festa da padroeira, que é de Areza, na Serra Santana, uh-huh. que é dia 26 de... Dia 26 de julho. Sei. É a festa na Serra Santana. Aí nessa festa, dois dias antes... O pessoal já matava boi, dava tanta coisa pro pessoal comer. O pessoal ficava 2 dias lá, almoçava e jantava na festa. Ficava 2 dias em seguida? Quase, de seguida. Comia e bebia na festa. Uhum. Mas isso era antigamente, quando eu era criança. Agora não tem nem mais festa. E festa de reis tinha? Festa tinha, congada, Moçambique, tinha ah, tudo. Ah, tinha isso tinha, tudo? Tinha. Mas e quando coisas. Que tinha congada Moçambique? Era um dia especial ou era junto? É, muito na época de São Pedro e Santo Antônio. Em São João, que tinha muita congada. Aí tinha congada. Tinha congada, é Moçambique, muita coisa que tinha. A congada tinha aqueles pauzinhos que batia assim? Tinha. E no carnaval vocês brincavam ou não? Não, eu nunca brinquei no carnaval, mas tinha carnaval lá. Tinha? Tinha, mas eu nunca
O pai não deixava? O que que não, era? Não, o pai não deixava, que a gente nem ia mesmo, né? Uhum. O carnaval a gente nem ia. O pai com a mãe nunca gostou, né? Dessas coisas, carnaval, essas coisas. Meu pai com a mãe gostava muito de forrozinho, gostava. Forró eles ia também. E os filhos iam junto? Ia junto também, levava os filhos, lá eles dançavam e nós dançavam também. Vocês dançavam? Quando era pequenininho, nós já dançava. Ah, é? Dançava o casalzinho, homem com mulher? Dançava. Que legal. E festa de reis? Tinha no dia de reis, não? Festa de reis tinha também. Tinha? Tinha. A folia visitava as casas? Visitava as casas. Uhum. Tinha outra, uma folia do dia... Do divino? Do divino também. Ah, olha. Que andava nas casas, né? Andava nas casas. O senhor lembra quando que era a festa do divino? Não lembro. Festa do divino. Divino é em julho também, não? Em julho também. Mas eu não lembro o dia. Agora a festa de reis é dia 6. 6 de janeiro. 6 de janeiro. Aham. Uhum. É. Legal. Divino não lembro, não. Oh, então, aí o senhor ficou trabalhando... Aí eu fiquei em Areza, na escola, depois saí da escola. No quarto ano? Não, saí no terceiro ano. Terceiro ano. Aí depois, quando eu entrei 16 anos, eu saí de Areza, fui para Queluz, trabalhar na fazenda lá, tirar leite também. Toda a vida, a função minha foi só tirar leite. Mas por que que o senhor foi sozinho? Fui sozinho, porque apareceu... Oportunidade. Oportunidade, foi. Aí eu estive lá em... Lá nessa fazenda, lá em Queluz, lá na fazenda Regato, que chamava. Tive lá até uns 2 anos. Eu voltei para Areias. Aí eu voltei para Areias. Aí depois de Areias, quando eu tinha 19 anos, eu vim embora para cá. Pra Redenção da Serra. Pra Redenção. Redenção da Serra. É, então, quando o senhor trabalhava pro pai, ele dava dinheiro na sua mão ou não? Não, nunca. Às vezes ele recebia, o patrão pagava para ele. Mesmo esses 2 anos que o senhor foi? Não, lá não, lá eu recebia. Lá era seu? Era meu, aí já não, meu pai não pegava mais. Uhum. Mas quando eu tava em Areias, ele recebia. Eu trabalhava desde criança. Eu saí da escola e já continuei trabalhando. Eu já trabalhava, já o dia inteiro. Sabe? Dia inteiro depois que saiu da escola? Da 7 a 5, o dia inteiro. E então o senhor tinha quantos anos, assim? 9, 13, 14 anos. 13, 14. 12, 13, já trabalhava. Já igual adulto. Eu trabalhava junto com os adultos. É? É. E o que que vocês comiam, seu Antônio, lá, assim, nesse tempo? Ah, nós comia normal, arroz, feijão, de domingo, franguinho, né? Então você tinha arroz, feijão? Tinha, graças a Deus. Mas era seus, plantado, não? Não, comprado. Tudo comprado? Tudo comprado, nós não plantava. Plantava pro fazendeiro, né? Ah, é? Então você... Não, é tudo comprado. Tudo comprado. Que vocês tinham era comprado? Era comprado. Ele não deixava nem criar umas galinhas, nada? Não, galinha nós tinha. De galinha, galinha tinha? Galinha, porco galinha. Tinha também? Porco nós tinha. Ah, tá. Ele não deixava era plantar? Não, não deixava plantar. Será que era aquela história, se o sujeito plantou, não pode tirar ele da terra? Será que era isso? É, deve ser. Tem isso, né? Tem isso. Mas o pai criava um porquinho, galinha, criava bastante, pato. Mas aí comprava milho. E depois, não sei que rolo que eles faziam lá, dizia que nunca fartou. Nunca fartou? Nunca fartou. Comida você nunca faltou? Não, graças a Deus, né? Uhum. Com pobre, mas nunca, fome nunca passamos, não. Aí o senhor foi para Redenção, que foi onde o senhor conheceu a Dona Maria Antônia. Não, aí depois de lá eu voltei para Areias. Voltou para Areia, mas depois o senhor foi para... Aí depois de Areias, que aos 19 anos, eu vim embora para cá. Tá certo. Para Redenção. O que atraiu o senhor para cá? Que atraiu serviço também, que chegou um rapaz lá em Areias. Lá naquela época eu ganhava 13 cruzeiros por mês. Por mês ou por dia? É por mês. Ah, não sei. É por mês, era 13 cruzeiros por mês. E aqui na Redenção eu vim ganhar 18, subiu 5, né? Uhum. Cruzeiro, né? É milhão que a turma falava. A palavra milhão? É, não sei, eu não sei, não entendo esse dinheiro mais. Faz muito tempo. Faz muito tempo, faz 50 anos. Também faz 50 anos já. Aí dali... Aí de Redenção, aí eu fiquei, aí já era sozinho, aí eu andei bastante, eu fui lá pra perto de Paraibuna. Tudo atrás de trabalho? Tudo atrás de trabalho, porque eu não parava em lugar nenhum. Quando o patrão estava acostumando comigo, eu caía fora. Por quê? Porque eu não sei, eu não gostava de parar. Não gostava de parar? Não gostava de parar. Queria passear. Não, o negócio meu, quando o patrão estava gostando de mim, eu caía fora. Eu não tinha mudança, né? É. Só tinha uma malinha. E o senhor dormia onde? Dormi? Onde eu trabalhava, eu dormia. Eles arrumavam? Arrumava, um lugarzinho pro senhor? Arrumavam, dormia e dava comida. Ah. Aí dali eu fui para Paraibuna, andei em porção de bairro lá em Paraibuna. Aí depois de Paraibuna eu vim pra fazenda Santa Cruz aqui, em Jambeiro. E qual que era o trabalho que o senhor mais gostava de fazer? Só tirar leite. O senhor era de retireiro? Era toda a vida. Toda a vida era isso? Só retireiro. E tirava muito leite, porque quando eu
Eu com 13 anos já tomava conta de mangueira, sozinho. Então o senhor era... 14 anos, era bom, eu tirava de leite de 30 vacas sozinho. Tirava, eu era bom de munheca mesmo. Eu não aguentava com o peso da lata de leite. Porque você era pequeno. É a história, né, que eu conto, o pessoal acha que é, mas não era. Eu punha uma lata lá vazia, punha uma lata em cima e outra aqui, né, vazia, e punha a lata em cima. Aí eu tirava leite, punha leite aqui e punha leite lá. Aí na hora de levar o leite pro ponto, eu punha a cangaia na mula, e punha a mula aqui no meio, e enganchava o gancho na lata aqui, enganchava o gancho na lata lá, e tirava a lata e ia embora. Ah, tinha que ter uma embaixo assim, é, né? Para não... Para não coimbar. É. Aí eu tirava lá de baixo, tava arriada a mula e ia levando o ponto, que eu não aguentava com a lata. Tá certo. E sabe? E era desse jeito que eu fazia para poder aguentar. E trabalhei muito tanto. Ô, seu Antônio, como você fazia para sair do trabalho? Você conversava com o patrão? Ah, não, eu conversava com o patrão. Amanhã eu vou embora. Você dava um aviso, né? Não, porque eu era bom de serviço, o pessoal gostava de mim. Porque eu tava num lugar, o pessoal via eu trabalhando e já falava para mim, Antônio, o dia que você quiser sair daí lá comigo, pode ir. Então o senhor era roubado. Era. Aí eu saía daqui cedo, de tarde, já tava no outro lugar tirando leite. É. Tirando leite, sabe? O pessoal gostava de mim. E sempre ganhando mais, seu Antônio? Ah, às vezes ganhava menos até, eu dava vontade de ir, né? Ah, gostava de passear, né? É, queria andar, né? Eu gostava de andar. Eu sei que você estava procurando, eu acho que você estava atrás da dona Maria Antônia. Pode ser. Né? É, né? Aí depois de lá, desse lugar que eu trabalhava, lá num Campo Redondo, no município de Paraibuna. Aí eu vim para a Fazenda Santa Cruz, onde eu conheci ela. Foi lá que você conheceu ela? É. Onde eu conheci ela. Então agora vamos passar para ela, porque daí aí, a gente... Lá era plantação de eucalipto, era papel simão. Ela era papel simão, plantação de eucalipto. O seu pai trabalhava no papel simão? Meu pai trabalhava, mas meu avô, eu morava com meu avô, né? Mas meu pai também trabalhava lá. Então aí, vamos ver a senhora, dona Maria Antônia, como é que era o lugar que a senhora nasceu, o que, que o pai e mãe fazia? Eu não lembro do lugar lá direito. Como é que chamava o bairro? É bairro do Piraí, lá Piraí. Em Canção da Serra. Depois a minha avó mudou nessa fazenda. Então só foi criado pela avó, é isso? É, porque daí a minha mãe morava perto da avó. E ela mudou e era só meu avô com a minha avó. Daí ia me buscar lá, levava para casa dela. A avó levou eu para ficar lá para dar um menos trabalho. E daí fui ficando. Ficava uns tempos lá e ia embora para casa, meu pai buscava. Depois eu vou buscar. Um dia chegou o tempo de ir para a escola, eu fui na escola lá e acabei ficando com a avó de uma vez. Ficou com a avó? É. Aí a avó já morava nessa fazenda. E que jeito que eram as casas lá da mãe e da avó? Da fazenda lá, onde a gente morava, da Santa Cruz. Lá já era casa de alvenaria. Uh-huh. Coberta de telha. Era, coberta de telha. Era as casas da fazenda, né? O dono da fazenda era, quando a avó morava lá, era... Essa época não era o Papel Simão, não era o Dr. Antônio Oliveira Costa. Um homem muito conhecido. Tinha, e dentro da casa era... tinha banheiro tudo? Não, banheiro. Também não tinha? Não, tinha uma bica d'água lá fora. Tinha bica da água, tinha que pegar água lá fora. Tinha que pegar água. E era também lá, era pecuária e plantação. Tinha café, a minha avó até trabalhava também. Ia apanhar café, ia... E a senhora tinha que trabalhar também, não? Ah, eu ia junto com ela, mas eu não trabalhava não. Eu ficava, não, né? Depois não comecei a trabalhar. Não era bom serviço. Não, depois eu trabalhava. Quando ela... Daí o Papel Simão comprou lá, depois daí minha avó começou a trabalhar na fazenda lá, cuidando. Cozinhando lá para os homens, daí para as pessoas, administrador lá, tudo. Aí eu ajudava ela, eu já tinha uns 12 anos, já ajudava ela a fazer comida, ajudava ela. Tinha minha obrigação lá, minha obrigação era arrumar as camas das pessoas que iam lá para dormir. Era uma fazendona que tinha lá. E na sua casa, como que era a cama? Ah, mas era cama simples, assim, é catre que eu falava, né? Catre, mas era de madeira. É, de madeira. Meu tio mais riquinho. Não, meu tio. É mais riquinho. Meu tio que fazia tudo isso. Foi o irmão da minha avó que faz pra ela. Uh-huh. Essas coisas. Tinha colchão? Não, a minha avó fazia colchão de palha, colchão de capim. Ela mesmo pegava o capim e fazia. Ah, é? Era assim. As roupas também era que fazia? A roupa, não, a gente tinha costureira que a avó levava. Eu esqueci de perguntar pro senhor, Antônio, o sabão que vocês usavam, qual que era? Sabão de cinza. A mãe dava tempo de fazer, então? A mãe fazia sabão de cinza. Fazia, então? Fazia. A minha mãe, as irmãs da minha mãe faziam também. Morava perto, então? Morava tudo perto. E a senhora, dona Maria Antônia, como que era o... Ah, não. A minha avó, lá em casa, já tinha sabão. Já tinha sabão comprado. É mais riquinho mesmo. Ela era mais nova. Ela era mais nova. Mais nova e mais rica. Ela era mais nova. Você escolheu bem, então, né? É, minha avó, ela sabia fazer também sabão de cinza. Minha avó trabalhou muito fazendo farinha de milho, sabe? Meu tio tinha
martelo, que falava, a avó falava martelo, manjolo, sei lá. Manjolo, que, né? Que é esse negócio que... Mas que chamava era, martelo? Ela falava martelo, que tinha... Ela falava que martelo é um que só tem um pilão e um braço, assim, sabe? Sei. Mas ela fazia muito farinha, fazia de mandioca, farinha de milho. A senhora fubá. Lembra? Não, fazendo? Nessa época não, essa época era da minha mãe. Era da sua mãe. É. Depois a minha mãe casou, daí mudou de lá, dessa fazenda. E o fogão de vocês era de lenha ou era? É, fogão de lenha. Fogão de lenha. É. Tinha energia elétrica? Não. Não? Não, também. Então, eu perguntei se vocês, o senhor falou que comia normal, mas o senhor não comia pão naquela época, né? Ah, não, pão não existia, não. É, o senhor falou normal. Tinha muito biscoito. Biscoito do que era? Biscoito de trigo, esse grandão assim. Polvilho? É, não, biscoito mas... de trigo mesmo, feito de trigo. Ah, mesmo. Era de trigo. Mas aqueles grandão do mas era biscoito. Comprado, né, que vocês faziam, comprado, né? Era comprado, A mãe não preparava assim? Não, a mãe fazia, era broa. Broa. Broa de fubá. Bolo de fubá, fazia aquele, tampa também. Não, fazia aquele, fogo, aquele bolo que punha a brasa de fogo. Em cima. Punha pra assar. Uh-huh. A mãe fazia bolão. Bolão de fubá. E a senhora não comia pão também, não tinha? Não, era difícil. Só na roça não tinha. Na roça não tinha padaria, não tinha nada. Só quando ia na cidade, aí trazia. Mas não tinha. A avó fazia bolo. Minha mãe fazia, trabalhava muito. A avó fazia, fazia bolo de mandioca. A avó inventava umas coisas. Arroz e feijão vocês comiam? Comia arroz e feijão. Carne era todo dia, não? Não, a gente comia verdura. Era meio difícil. Carne era de domingo. De domingo tinha o franguinho, sim. Aham. De domingo fazia. Meu avô gostava muito de... carne de vaca, ele ia não comprar. E o café de vocês, como que era? Café, vocês tomavam? Nossa, era café de garapa. Era de garapa? Era café de garapa. Mas e da onde que vinha cana, se não podia plantar? Não, mas tinha o canavial do fazendeiro. Aí da... podia pegar a cana? Podia, na vontade. E no quintal da gente também tinha? Quando plantada. Não podia plantar, mas tinha algumas coisinhas. Tinha, no quintal, no meu quintal tinha um canavialzão de cana. Uhum. O quintal era grande. Quando vezes não podia plantar, assim, é pra vender, né? Ah, tá, sabe, mas pro gasto seu? Ah, seus? Não, pro gasto nós tinha. Ah, entendi. Nossa, tinha torcerado de cana, eles moíam nesse caçador. Conhece esse caçador? Conheço. Então nós virávamos aqueles pra lá. Aqueles dois cilindros de madeira, né? Aqueles de madeira. É, que girava qualquer pau. Que girava qualquer pau. E moía todo dia de manhã, São Antônio? A cana? É. Nós moía todo dia de tarde, que o pai chegava de noite, que o pai chegava de noite. Pra, né? Pra tomar no dia seguinte? É, no dia seguinte. E aí tinha que amassar a cana, né? E deixava prontinho. Na hora que meu pai chegava, e ia moer a cana, pra fazer o café de garapa. E tomava café com farinha? O café que nós comia com bolo. Farinha não existia em Areias, nunca vi falar. Não? Não, em Areias nunca. Nem de mandioca? Não, eu vi conhecer farinha aqui. Farinha de mandioca? Farinha de mandioca tinha, mas farinha de milho eu vim conhecer pra cá. Eu nunca tinha visto farinha de milho. Nunca? Nunca, farinha de mandioca tinha. O que o senhor achou na hora que viu aqui? Ah, eu, na verdade, eu até gosto da farinha de mandioca, mas achei meio estranho, eu não conhecia. Farinha de mandioca tinha. Mas ele fazia lá? Fazia lá. Tinha quem fazia lá. Não sei, não sei quem fazia. Ah, você não sabia quem? Era comprado também. Era comprado. Mamãe fazia muito fubá torrado, tá? Pra tomar café. Como que é fubá torrado? Eu punha fubá na panela e torrava. Mas seco ou meio molhadinho? Seco, seco. Seco? É, e torrava. Aí quando tava no ponto certo, punha uma vazia de água, se fazia... tava bom. Aí nem comia com café. Enchia na água. Ah, você jogava o fubá na água e fazia... aí o fubá tava bom. Que legal. Se não fizer, aí não tava bom. Ficava um creme ou ficava... Muda, não, fica seco. Muda o sabor, né? É, muda, acho que sabor, ele muda o sabor. Fica seco, mas gostoso pra caramba. Fica gostoso. Aí punha uma colher da amarelinha. Eu tô com desejo de comer isso aí agora. Mas pode comer. Batorrado é bom, é gostoso. Tem que fazer. É bom. O batorrado, você não conhecia? Eu não comia. Não, desse jeito que o senhor tá falando, não. Mas eu já vi uma senhora que fez, ela umedecia o fubá. A mãe fazia também. É. Esse é a farofa, né? É. É fubá de pinto que a mãe falava. Fubá de pinto? É fubá de pinto. Ah, não. Estou nunca acostumado a moer o fubá para dar pro pintinho comer. Ah. Então a mãe falou, vou fazer o fubá de pinto. Tá. Era aquele, mas era gostoso a farofa. Mas daí também torrava isso aqui. Não, isso não era torrado. Isso não era torrado. Fica não, molhadinho. É molhadinho. Né? Ah, é só molhado? É molhado. E daí ela fica uma. Mas daí fica cru, né? Não, não, vai cozinhando ela, vai cozinhando. Ah, vai cozinhando. Fogo, né? Daí, cozinhando na panela. Fica bom pra caramba. De vez em quando ela faz aqui. Tampa a panela, daí vai abafando ele vai suando. Mas não é assim. Igual polenta, nem não, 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 não é polenta. Depois ela fica naquela farofa, assim. Vai ficando aquela farofa, isso aí. Quanto rei em mim pro meio também, que é o torresmo, né? E fica uma farofa. Comendo de colher e toma café. É. Ai, gente, assim. É bom. Ó, quantos jeitos que tem de comer uma coisa tão simples igual agora, o fubá, né? Agora o fubá torrado, mas era para comer com feijão. Ah, com feijão? Não era com café, era mais difícil. Ah. Comia com feijão que nem farinha. Vocês comiam feijão verde?
Comia, na feijão miúdo, né? Feijão miúdo. Feijão miúdo. Feijão de corda? Feijão de corda. Também. Nossa, pai comia de saco. Daquele de... O patrão comia na roça. Uhum. E dava pra nós daquele de saco de feijão miúdo. E aquele guandu, vocês comiam? Tinha guandu também. Tinha guandu também. Tinha guandu também. Olha que delícia, gente. É. Olha, vai falando, vai levando. Tinha guandu, tinha até quando eu conheci sua mãe, ainda tinha na quintal. Comia muito inhame, é. Inhame? Comia muito inhame. Comia... Abóbora. Abóbora, nossa, abóbora... Cansado de comer. Abóbora cedo, de tarde, de noite. É, com muito inhame. O pai ia naqueles grotão no meio do mato, aí catava com as cabeças de ano, certo? Mas aqui, isso é inhame de porco? Minha mãe comia, o porco era ardido, né? É ardido, é. Ardido, vocês comiam? Comia ardido mesmo. Eu não comia muito inhame. Que jeito que comia, a mãe fazia com... Fazia ensopado com alho, cebola. Nunca fritava o inhame? Não, era cozido, mas era gostoso, velho. É, eu já comi também. Gostava, mas não tinha que velar ele um pouquinho? Velava um pouco. Tem que velar, né? Deixava, pra diminuir o ardume, né? Deixava uma semana e depois ele fazia. Tá. Velar e deixar de molho? Não. Deixa secar. Sol. Deixar no sol secando. Deixar no sol. Pra poder fazer na hora, ninguém come. É, então. Ninguém come. Então, e aquelas plantas que eu sempre pergunto à turma, taioba, caruru, casa tinha muito serraia? Tinha. Vocês comiam isso? Comia tudo, serraia. Aquele... Nós ia, a mãe apanhava café. E levava nós pequenininhos, não era só nós, mas moirado. E nós ficávamos debaixo do café e ela comendo café. Aí chegava na hora do almoço, ela levava o arroz com feijão, né? E ia lá no meio, cortava aquele armeirão de veado, conhece? Se conheço. Então, aí né, comia aquilo lá. No cafezal tem muito. Esse almeirão de veado dá uma florzinha amarela. Florzinha amarela, né? É, né, comia aquilo lá. Amargoso também. É amargoso, né, comia, era gostoso. Né, comia, não sei se estava com fome, mas comia. Não, é gostoso aquilo. Gostoso, é. E é bom, né? Comia cru ou comia cru. Cru, né? Era cru. Era cru. E nem, às vezes, nem, na meio da roça, nem lavava nada. Hoje a turma fazia tanta coisa, né? É. Mas só dava limpada nele. É, tirava o pó, se tirava tivesse o pó seco. E mandava um feito. É. A minha mãe apanhava café, era 500 reais a lata, de 20 litros. Mas o patrão pagava isso? Pagava. É, conforme a produção. Conforme a produção, apanhava. Uhum. É, 500 reais a lata, de 20 litros. Isso o senhor lembra, hein? Isso eu lembro, nossa, eu lembro que fosse agora. Eu ajudava também, né? É. Era pequenininho, mas ficava ajudando. É. Lembro. Que legal. Então, dessas comidas diferentes, assim, né? Lembra da taioba, não? Lembro. Comia também? Eu comia muito taioba. Ora pro nobis comia, não? Ora pro nobis, comia tudo também. Nossa, você não conhecia, né? Conhecia. Berdoega. Berdoega, vocês comiam? Caruru. Caruru, serraia. Mas a berdoega era as criançadas que comiam ou os adultos tudo também? Comia. Tudo comia. Tudo comia. Olha. Saía assim, achava, já comia. Aqui existia um pé ali, tá? Mas, né, comia berdoega, comia ora pro nobis, comia caruru, serraia. Esse armeirão de veado. Que legal. É... Broa de bambu, né? Broa de bambu. Vocês comiam broa de bambu? É. Mídia de grilo. Que é? Mídia de grilo, conhece mídia de grilo? Eu já ouvi falar nesse aí. Mas aquilo, não é comia, era docinho. É. Era docinho. Mas que as coisas do mato, né, comia? É. Mídia de grilo. Mas é criançado que comia. É caguatá, conhece caguatá? Caguatá. Comia caguatá. Aquilo é azedinho, né? Azedinho, mas era gostoso. Uma vez nós esquentamos no fogo, eu, minha irmã, eu e minhas duas irmãs, de noite faziam fogo no meio da casa para esquentar, por causa do frio, né? E nós começamos a comer aquele assado lá no fogo. O caraguatá? É, o caraguatá. Deu uma dor de barriga em nós. Pois é. Nós, a mãe pensou que nós ia morrer. Nós virávamos os olhos para morrer mesmo. Envenenou as três. Envenenou nós, o caguatá. É. E a mãe já de noite já correndo para arrumar. Porque aquilo lá é remédio, não é porque ficar comendo. Pois é, mas comendo, assado, né? no fogo. Concentrou, acho. Concentrou. Aí foi aquele tarde de ódio, quase matou nós. É. O caguatá. Ai, ai, ai. É. E vocês pegavam mel de abelha também no mato? Não, nunca o pai pegou. Não? Não. O pai caçava? Caçava. E caçava muito tatu. Ele tinha espingarda ou era com... Era com enxadão. Enxadão mesmo? Enxadão. Cachorro? Cachorro bom, ué. Tinha gaiola? Não, gaiola não. Não? Não, só era no enxadão mesmo. No enxadão e cachorro. Cachorro bom, hein? Tinha uns cachorros lá, vou te contar. O senhor comia muito tatu, então? Comia muito tatu. Misturando, essa era tatu, ouriço. Ouriço também? Era, comia ouriço, tatu. A carne... Gambá. Qual que é a carne mesmo? O que parecia, né, comia. Nossa! Sabe aquele coelhinho periá? Sei. Coelhinho periá, conhece? Aquele, sei. Ele ficava, sortava o cachorro no brejo e ficava na estrada. Aí o coelhinho passava, né, pá, matava. Ah. E vocês que faziam ou vocês levavam pra... Não, a mãe que fazia. A mãe fazia. E aquele içá que caía do céu? Içá, nossa, isso aí... Cansou de comer? Nossa, comia cru no formigueiro. Comia cru? Comia cru. Nossa, seu Antônio. Verdade. O senhor é o primeiro que fala que comia cru. Não, comia cru no formigueiro. O senhor deve ser parente de índio mesmo. Porque... Comia cru no formigueiro. Comia cru? Saía catando pra estrada, que boizinha, comendo.
Boizinho. É, boizinho. É. É. Eu com a minha irmã. Que legal. Eu tenho uma irmã que mora em São José dos Campos, que ela é... É mais velha que o senhor? Ela é mais nova. Mais nova. Ela... É nós dois que sabe, andava só junto, nós dois. Nós, todas as artes, nós que fazia. Ah. Ela mora em São José. Era cúmplice, né? É, nós dois era. E ela comia o missacru também? Comia, todo mundo comia, as criançadas. Todo mundo comia? É, as criançadas comia. Vocês não levavam pra casa? Levava também. Pra fazer, depois numa farofa? Pra torrar depois. Torrava, né? É. Fazia paçoca com aquilo, não? Não, paçoca não, não fez, não. E paçoca de carne, vocês comiam? Paçoca de carne, a mãe nunca fez. Já comia, mas a mãe nunca fez. E o pilão usava pra quem, cara? O pilão era pra socar café. Socar café. Socar café, socar paçoca de amendoim. Paçoca de amendoim. Isso fazia. E era com farinha de mandioca? Farinha de mandioca. Porque a de milho vocês não conheciam? Nunca tinha visto. Farinha de milho. Ô, seu Antônio, e quando ficava doente, como que era lá? Quando ficava doente lá, é mais remédio que a mãe apanhava no mato lá, né? Erva de São João, Marcelinha. Erva de bicho. Sabugueiro. Sabugueiro, aquela erva de mamangava, tudo era remédio. Erva de mamangava é aquela que tem uma florzinha roxinha, assim? É, aquela sobe e depois dá um negócio de espinha, assim. Isso, né? É. Aquilo lá era pra dor de barriga que a mãe dava, né? Erva de mamangava, então, eu acho que deve ser o mato chimango. É, isso mesmo. É esse mato chimango mesmo. É esse mesmo, né? Os mineiros chamam de chimango. É, nós é erva de mamangava. E o senhor lembra pra que servia cada planta, não? A erva de São João, a mãe passava na barriga nossa. Esquentava e passava nas barrigas e sarava. Eu acho que sarava mesmo, porque nós sarava, né? Fazia com dor de barriga? É, com dor de barriga. Ela apanhava e esquentava no fogo. Esquentava no passava fogo? Passava na barriga, né? Parava de chorar. Dava uma murchada no fogo? Dava e passava na barriga. Mas quente, queimando mesmo. Tinha que ser queimando. É. Aí, e nós sarava porque era bom. Então você, né, sarava logo para não ter que uma segunda volta, né? Pode ser. Aí quando dava nós assim, né, hortelã com leite. Hortelã com leite era pra a bicha? A mãe dava muito pra nós, nossa. Era pra bicha? Era pra bicha, porque muito, ela dava muito pra nós. Erva de Santa Maria, você erva lembra? Erva de Santa Maria, lembro, nossa. Pra verme, né? Pra verme. Pra verme, é. Esse com hortelã com leite, sua mãe não jogava, botava chifre de... Chifre de carneiro, né? Chifre de carneiro. Carneiro, pô. Chifre jogava carneiro. Ferradura quente também? Quente, né? Não, esse nunca fez, não. Esse nunca fez. Esse eu não lembro, vim conhecer aqui também, nunca vi. Esse, a senhora conhece, dona Maria Antônia? Ela conhece. Tem nome esse daí? Não, a avó falava leite ferrado. Leite, é esse nome mesmo, é leite a avó ferrado. Falava. Pra criança que estava desconfiado. Era muito remédio do mato que tinha, né? Sim. Porque não tinha médico, né? Só na época também não tinha também, médico. Né? Farmacêutico tinha. Só farmacêutico. Tinha um farmacêutico lá que chamava Paulo de Oliveira Leite. Não, Paulo de Oliveira Costa. Era o nome desse farmacêutico. E a turma só ia lá nele. É, todo mundo ia ali. Ele era farmacêutico bom, porque... Só tinha ele lá, né? Mas ele ia fazer o que lá no farmacêutico? Ah, ele dava injeção, né? É. É. Acho que isso também. Dava injeção e dava muito remedinho também. Dava farmacêutico aquela... Dava comprimido, né? Dosa aquela homeopatia? Não, eu não lembro. Não lembro disso. Não, mas eu lembro como... Às vezes, nós... quando nós não sarava com a remédio de casa, a mãe levava lá. Ah, quando não sarava, levava lá. Era difícil levar lá. Mas sarava. E assim, picada de aranha, escorpião, não, cobra? Eu já fui picada de aranha uma vez. Ah, e daí? Mas eu já tava pra cá. Eu já tava sozinho, fui encher o pé na botina cedo pra trabalhar e não noei. Uma aranha tava lá no bico da botina, ela grudou no meu dedo. Nossa. Doeu na hora. Doeu? Quase matou eu. Queima, né? Queima. Eu fiquei, não tomei um remédio, tomei nada. Só ficou esperando passar? Não, fiquei esperando passar, ficou 24 horas doendo. É? É. Mas só doeu ou deu alguma infecção? Não, eu não. Deu só íngua? Doeu. Inchou? Só inchou meu pé, que depois nem não acabava na cabina. Na botina, mas não parei de trabalhar, não. Trabalhando. Ah, você continuou trabalhando? Eu tava sozinho aqui pra cá. Já não tinha pai nem mãe, nada. Mas não tinha ninguém para recorrer, nada? Eu tinha o patrão não tava nem aí, né? Quer serviço, né? Nossa, mas o senhor não falou para ele? Falei, ele viu, mas quer serviço. O patrão não tá nem aí. Ah, funcionou. Fazendeiro é a pior coisa do mundo. É. Pode deixar essa parte aqui. Precisa cortar isso? É, precisa cortar para fazendeiro. Trabalhar para fazendeiro? Depois trabalhar para fazendeiro? Tem coisa aí, depois você corta. Eu trabalhei toda a vida para fazendeiro. Meu pai, toda a vida. Trabalhou para fazendeiro. É. Meu pai foi um homem trabalhador. Que meu pai trabalhava dia e noite sem parar. Coitado. E não conseguiu nada na vida, nem um terreninho para comprar um meio lotinho. Não conseguiu nem isso? Nunca. Quando ele morreu, morava com nós, até porque não tinha onde, coitado. Ele trabalhava cedo, recebia na sexta para fazer compra. E não tinha uma férias, não tinha um 13º, não tinha nada. Mas e domingo tinha? Nada, tirava leite. Era direto. Nossa. Só. E trabalhava doente também. Um dia meu pai foi cortar a capinha
para tratar de vaca, com aquele gancho de cortar arroz. Sei, sei. Bateu aqui no coisa que abriu a mão dele aqui, ó. Aquele gancho. E no outro dia tava tirando leite do mesmo jeito. Acabou saindo sangue. Os patrões não tinham dó, não. Ele foi pôr uma mula na carroça uma vez, a mula deu um parede de coisa na boca dele, quebrou todos os dentes dele, jogou ele longe. As pessoas que tinham até matado. E levantou lá, deu uma sacudida na roupa e continuou trabalhando. Era desse jeito, né? Os patrões não tinham dó, não. Não tinha dó, não. E eu também fiquei fazendeiro, até vim para Santa Cruz também. Eu não tinha nenhuma. Eu não tinha nada, eu também não tinha nada. Quando eu casei com ela, ela que comprou uma camisa para me casar. Ah, é? É. Eu não tinha nada também. E como é que foi que você encontrou com ela, Santônio? Ah, eu encontrei com ela porque eu vinha na Santa Cruz trabalhar, ela morava lá, né? É. Ela acho que ficou com dó de mim, né? Foi. Você foi trabalhar na fazenda que ela morava. Que ela morava. Aí eu cheguei, eu era um rapazão bonito, sabe? Era. Era um rapazão bonito, ela acho que ela invocou, né? Alguma coisa ela viu. O que que a senhora viu nele? Ah, né? Sei lá. Mas eu não tinha nada, eu não tinha onde cair morto. Alguma coisa eu tinha que ter. Porque... Só tinha boniteza. Só boniteza. É. A força de trabalho. Não, trabalhar, doido, tudo na vida foi. Então, isso é importante. Trabalhar, vou te contar. Lá eu não falei pra você que os patrões gostavam de mim porque eu trabalhava demais. Até tinha um patrão que falava assim, eu gosto tanto do Toninho porque quando eu vou mandar ele fazer o serviço... Já fez. Ele já fez. Eu trabalho, meu pai ensinou a trabalhar mesmo. Meu pai ensinou a trabalhar. Os outros irmãos saíram trabalhador também? Tudo, minha família são tudo trabalhador. Os irmãos morreram novo. Meus irmãos morreram tudo novo. Mas por que o senhor acha que eles morreram novo? Um trabalhava lá em São Paulo, naquela fábrica de cimento Perus. Ah, bom, isso foi para São Paulo, né? Estava morando em São Paulo, na fábrica de cimento Perus. Teve infarto. É. E esse outro teve infarto também. Uhum. Esse já estava aposentado. Ele já estava aposentado, morava em Barra Mansa. E os mais novos? Estão vivos? Não, já morreu tudo, meus irmãos já morreu tudo. Só sobrou o senhor? Não. Eu e duas irmãs só. Duas irmãs. Que tem? Tem uma irmã que mora em Santa Catarina. É. Uhum. E a outra irmã que mora em São José. São José. Mas os meus irmãos morreu todo mundo. Só tem nós três. Faz eu sou mais velho. Cinco anos que morreu. É, mas irmã. 5 anos que morreu a outra. E a saúde do senhor, como que é, senhor Antônio? A saúde, eu tomo remédio, mas eu tenho saúde. Toma remédio pra quê? Eu tomo remédio pra diabetes, pra pressão, mas não sinto nada, graças a Deus. Uh-huh. Eu durmo, como, falo, converso, ando pra todo lado, dá como? Vontade de sair, saio, dirijo, vou pra todo lado. É, você tá com quantos anos hoje? 74. 74. 73, Tony. 73. Ele tem uma mania de aumentar da idade. Não, vai fazer 74. Vai fazer 74. Então ele já vou fazer 74 em novembro. É. 73,5, né? É, 73,5. É. Mas eu, graças mas a Deus... Mas a minha irmã fala assim, que quando chegar o dia do aniversário, não é aquela... Mas eu, graças a Deus, eu... Viu, se faltar um dia... Eu fico feliz de estar conversando, de estar dando risada, batendo papo e... Não sinto nada. Tomo remédio, mas não sinto nada. Não sente mal. O senhor faz exercício? Aí eu ando de bicicleta um pouquinho, mas preguiçoso vai andar. Mas quem cuida dessa hora? Eu que cuido. Ah, o senhor que cuida. É, eu que cuido, eu que faço tudo aqui. Ah, mas então, até se... nós vim morar aqui, porque antes nós vim morar aqui, ele mexia lá, nós morávamos lá na vila. Né? É. Até a nossa casa está lá, nós viemos para cá. Aí ele morava lá, ele mexia com criação. Eu mexia com criação, eu gosto muito de criação. Ah, você mexia com criação? É, arrendava, tinha uns três lugares arrendados. Arrendava três lugares lá, que eu arrendava, tinha três lugares? É. E eu fazia isso sozinho. E por que você largou isso? Eu larguei mesmo porque eu achei bobagem agora, né? É. Eu ficava sozinho lá, eu tinha medo de ficar, eu ia sozinho com esse pasto lá. É. Um dia a vaca pisou nele lá. Um dia uma nuvia deu cria lá, e eu sozinho era umas... Tava escurecendo. E a nuvia era mansinha, né? É, pisou sem querer, então. Não, escuta bem, eu peguei, ela tava lá no morro, lá. E eu falei assim, tinha uma valeta assim. Aí eu falei assim, vou passar essa nuvia pra lá, que não de noite vai cair o bezerrinho na valeta, vai morrer, né? Eu toquei ela e vim. Aí justamente a bezerrinha caiu na valeta mesmo. A hora que eu fui, abaixei e berrei a bezerrinha na valeta, a bezerrinha deu um berro, a nuvia juntou, eu jogou ela no chão, ficou em cima de mim, e eu debaixo dela, nossa. E ela em cima de mim, e aí eu juntei no chifre dela, porque eu era forte, né? Eu juntei no chifre dela, e grudei ela, e ela ia matar eu. Eu não ia me matar. Mas ela ia matar de não, braveza? De pisar em cima. De peso, né? Ela ficou com o ciúme da bezerrinha, né? Uhum. Com o ciúme da bezerrinha. E eu debaixo dela, ela com aquele zoião branco, e eu grudei nas duas chifrinhas da jatinha, chifrinho curto, e ela não saiu. Aí eu gritei, nossa senhora! Aí o gado veio tudo correndo, ela saiu. Olha! É.
Ah, não via. Mas daí machucou. Mas eu cheguei em casa, nossa filha. Quebrou? Não quebrou, não, mas machucou. Quebrou o óculos. Quebrei o óculos. Perdi o óculos. O boné foi pegar no outro dia. Ainda sabe? Veio de moto ainda. De moto ainda. É. Mas, seu Antônio, o senhor morava sozinho lá e a senhora aqui? Não, a gente morava lá na vila. Na vila. E ele trabalhava no terreno. É, daí tinha os terrenos que ele arrendava. Mas eu ia sozinho. No terreno ia sozinho. É o senhor e Deus e Nossa Senhora. É, só nossa. Mas se eu não grito Nossa Senhora, daí tava não ia matar eu, sabe por quê? Porque eu não via, eu já ia pisar no peito meu, né? Mas eu enfrentei ela, viu? Porque eu sou meio doido mesmo. Eu toda a vida fui meio... Atirado. Eu criei no meio de gado. Meio. É, então... Você... Eu criei, e até hoje. Eu parei porque eu falei assim, vou mudar pra cá. Porque eu não morava aqui não, eu morava na cidade. Mas a dona Maria Antônia não teve uma parte nisso aí também? De pedir pro senhor parar um pouco? Mas ela que falou. Eu por mim não tinha parado não. Não. A gente veio aqui, ele deixou lá as bolas. Eu larguei lá, eu peguei ele inteiro, os arrendos. Daí ele ia todo dia daqui. As crianças, aí eu ia daqui. Daí era mais longe. Mas tinha que atravessar a cidade inteira de moto, né? Uhum. Aí eu falei assim, vou parar. E parei agora, eu fico cuidando só aqui. Mas eu ando capaz de andar mais pra frente. A vontade não farta, né? A vontade não farta não. Esses dias eu tava procurando um pastinho pra arrendar aí. Procurando. Se eu ver pastinho, você já vai. É, vou ver. É. E, ô, dona Maria Antônia, então, como é que foi? Quando encontrou ele? Como é que. Quem que interessou em quem? Ah, não sei, nem lembro. Isso. Não lembra mais? Não lembro os detalhes, mas sei que. Não, é que a gente trabalhou. É. Ele foi trabalhar lá, morava lá em. Tinha os alojamentos, né? Ele ficava alojamento lá com a turma, com o povo lá. Depois eu ficava já 14 anos, então eu trabalhava numa casa lá que a mulher. Dava comida para esses homens que ficavam, não tinha ninguém lá. Aí eu cozinhava lá, depois a gente começou a namorar. Aí eu fui pagar pensão lá onde lá. Ela trabalhava, fui pagar pensão lá. Ele comia lá na casa. Aí na hora da pensão lá que fui pagar pensão, que ela olhou de mim. Ah, foi ela que olhou? Eu acho que foi no jeito de comer, né? Eles comem bem. Não sei, né? A gente começou a namorar. Depois... Ela tinha 14 anos. Peraí, como é que é começar a namorar isso aí? Não é igual hoje. Não. Explica aí. É, mas... Mais de longe, né? Mais de longe. Depois ele ia lá em casa. É. Eu vou. É o que a gente chama de paquerar agora. É. Fica só olhando, mas não faz nada. Esse era jacaré, né? Jacaré. Não, mas já era mais. Já não era tanto assim mais, não. Nessa época já. Já podia pegar na mão? Já. Já. Mas então, o senhor não tinha pai e mãe perto? Não. E a senhora tinha avó, que vó sempre é mais. É, meu avô, né? Ih, mas a avó dela é boa. Mas meu pai morava lá perto também. Meu pai morava perto, meu pai trabalhava lá no fazenda também. Aham. Mas eu não tinha pai nenhum, eu vim pra cá, ficou tudo pra lá, né? Eu só conheci minha sogra depois que eu tinha casado. Eu vim sozinho. Mas, seu Antônio, o que o senhor gostou na dona Maria Antônia? Ah, eu gostei, eu não sei por causa do quê. Ela era muito bonitinha. Ah. É, bonitinha, pequenininha, do jeito que eu queria. E trabalhava, né? E trabalhadeira. Trabalhadeira. Também. Família boa, né? Família porque boa. Eu tinha tanta vontade de casar. Você tinha? Eu tinha tanta vontade de casar, mas nunca uma moça teve coragem de casar comigo. É mesmo? Mas você já tinha proposto? Aí eu arrumei muita namorada, mas eles não queriam casar comigo pra não parar, ué. Ah. Casar de jeito, né? Eles viam o jeito cigano, ah, senhor. O jeito cigano, a moça rapava fora. E ela arriscou, né? Ela arriscou. Ela arriscou. Mas aí o senhor parou. Aí eu parei, ela fez eu parar. Ela fez. Aí eu parei, fiquei 12 anos lá, né? Que poder que ela tem, seu Antônio? Um poder grande, né? Nessa fazenda, né? Depois que nós casamos lá, ficamos seis. Seis anos. Moraram dentro da fazenda ali? É, lá na fazenda. Lá tinha umas casas lá, o Antônio trabalhava lá. É. E daí depois meu avô morreu, ficou só a minha avó, ela ficou comigo. E vocês queriam ter filho? Ah, 18 anos eu tinha... 19 anos eu tinha 3. Já tinha 3. Ela casou com 16 anos. É. 16 anos. Não foi ver. Ah, então conheceu com 14, namorou 2 anos e casou. É. Casou logo depois. É. Teve festa no casamento? Não, teve nada. Teve não, teve pão mortadela e cerveja. Ah, Tony. Pão mortadela, guaraná não, e cerveja. Não, teve nada. Era lá em casa, daí acabou. Mas não tem pão mortadela na sua casa? Ah, mas depois que... Depois... casamento. Não, porque a avó... Depois que os convidados foram embora, vocês foram comer. Eu vou... Não, a gente casou lá em Jambeiro, né? Daí lá só fomos lá, casou e já fomos embora. Fomos de caminhão. Com o homem que é... Era administrador da fazenda que levou. Foi o caminhão que levou. Não foi de caminhão. Se for vestido fomos... dentro do caminhão de não, noivo? Não, não. Fomos lá na... Eu vesti lá na casa da... Vestiu lá. A moça. Na a moça que era amiga da gente, que a mãe dela morava lá em Jambeiro. É. A gente foi lá. Ele foi de caminhão. Encheu daí o caminhão de casamos. Gente. Ah, foi todo mundo. Os noivos convidados. É de caminhão, Foi pouquinha gente. Não tinha ninguém. Eu falei, nossa, não tem nenhuma foto de casamento. Puxa, não sobrou vida, foto. Não, ninguém tinha. Ninguém, né? Ninguém, meu pai... Sabe que essa pessoa é diferente, né? Nem meu pai foi. Só foi pra, meu pai só foi para arrumar lá os papéis, no cartório. Só o papel. Né? É, na mas no casamento não foi. No dia do casamento não foi? Mas não, por que ele trabalhava? Não, acho que. Sei, não. É que as pessoas da roça que não.
Mas só casou na igreja lá. Casei na igreja. Aí a senhora entrou na igreja sozinha? Entrei, quem, meu padrinho de casamento. Foi o padrinho que entrou junto. E a minha mãe, acho que estava doente, a minha mãe tinha uns problemas na perna dela, então sabe, umas úlceras, varicose, aí sempre que andava, coitada, ela ia ficar internada. É. Daí a minha irmã, as minhas irmãs que foi, né, minha pequena, mais nova, minhas irmãzinhas, e depois, daí na casa, fomos embora, meu avô também estava doente, estava na cama também. Minha avó não podia sair, deixar ele sozinho. Ah, minha avó não foi também? Não foi, não, nem coitada. Ela deve ter ficado triste. Nossa, ela ficou, mas ela não podia ir, porque ela não podia deixar ele sozinho. Mas então, o senhor morava no alojamento e ela morava com o vô e com a avó. E aí vocês ganharam uma casa nova do patrão? Então, daí, ele estava montando uma casinha para nós, perto assim mesmo da minha avó. Era um terreirão assim. Montando quem? Eu tava montando. O senhor estava montando? É, nós dois. Com tijolo? Não. Comprando as coisas para pôr dentro da casa, porque a casa já tinha. Montar a casa é outra coisa, tá certo. Os móveis. Os móveis. Mas aí já era mais moderno, né? Já tinha umas coisinhas. Guarda-roupa, sofá. Sofá não. Mas aí comprou. Mas já tinha alguma coisinha, né? Até o Tony comprou as coisas, mas daí meu avô falou assim: ai, mas não vai embora daqui, porque a não sua avó. Deixar, não, né? A sua avó vai ficar sozinha. E a minha avó era complicada, sabe? Que as pessoas difíceis. Ele falou: a sua avó não vai combinar com nenhum genro pra morar. Então fique aqui junto fazendo companhia pra ela, porque eu não vou ficar muito tempo aqui. E daí você fica aqui, não vai embora, Tony, não vai embora não, eu fica aqui. Daí nós ficamos, daí o Tony falou, tá bom, então. Daí as nossas coisinhas, né, a gente arrumou lá no na casa mesmo. E continuou do mesmo jeito, daí fiquei. Ele durou mais 6 meses só, depois que eu casei, ele já morreu. Ele já tava imaginando. Tava, ele tava. Daí ele morreu, daí a avó continuou com a gente. Daí continuou, daí depois a gente mudou na outra casa, lá mesmo. Daí nasceu meus 3 filhos, mais velho nasceu lá. Nasceu parteira ou não? Não, o primeiro eu fui no hospital lá em Jambeiro. Uhum. No hospital lá. Mas não tinha nem médico, era só enfermeira. Depois os outros dois nasceu sozinho em casa. Nasceu em casa? É. Mas nem. Quem que ajudou? A minha avó. A sua avó ajudou? É. A avó era muito. A segunda, eu né? A Luciana? É quando a Luciana nasceu. Eu tava trabalhando também, quando cheguei no serviço, eu já achei. Já achou o neném lá. Já achei. Gente, imagina essa avó fazendo parto da neta. Não, a avó, coitada. Ela chorava de medo. Ela falava, mas por que fazer isso comigo? Eu não tenho coragem. Mas teve. Porque daí, quando nascia, ela socorria, né? É. Daí a minha menina ainda nasceu com um umbigo rolado no pescoço. Nossa. Cordão. Nossa, eu via minha avó chorando, sabe? Chorando e eu não sabia nem o que que era. E ela falava, minha Nossa Senhora, me ajuda. Nossa Senhora, me ajuda. A Luciana nasceu, era meio-dia. Aí, daqui a pouco, eu escutei o choro, sabe? Daí ela, avó, joelhou até no chão, assim, que tava, fiquei com dó dela. Joelhou até com a menina no colo, assim. Daí a menina chorou. Aí depois que eu nem sabia que isso aí tinha problema, que isso aí tinha. Depois que eu vi, né, uma reportagem falando que uma criança, quando acontece isso, é questão de segundo pra criança ficar com um problema na mente, né? Por causa da. E a minha filha, graças a Deus, nasceu tão imperfeito, que legal. Graças a Deus. Aí quando o Tony chegou, ele chegava dentro de casa, a primeira coisa que perguntava, cadê a fia? Porque ninguém chama de nome, a fia, né? É. Cadê a fia? Daí a avó falou assim, a fia tá lá no quarto, vai lá ver as duas fias agora. Falou pra ele, vai lá ver as duas fias agora. Daí tava lá no quarto e tava a Luciana, daí já tinha nascido. Aí depois esse aí quando nasceu. Esse é o último? Não, eu tenho um mais novo, mas daí nasceu aqui já. Ah. Esse daí... Eu passei o dia inteiro sentindo mal, mas não falei nada pra ninguém, sabe? Esse, quando chegou de noite, aí eu não conseguia esconder mais, falar que tava. E tava chovendo, a gente morava, tinha um ribeirão que passava perto da casa, assim, pra subir um morrinho pra sair na estrada. Aí tinha lá, tinha caminhão, tinha caminhão, né, que tinha lá só, trator na fazenda. Aí eu tava ali e falou, não, eu vou atrás de alguém pra levar. Eu falei, eu não, como é que eu vou sair e passar aquela enchente? Daí falou, eu carrego no colo, vai derrubar eu no ribeirão. Aí fiquei, falei, amanhã, né, vamos, amanhã vai amanhecer o dia, né, vamos. Aí quando foi de madrugada, eu fiquei ruim mesmo, daí eu tava ali, sumiu lá de dentro de casa, fui lá esconder lá no mato. E daí nasceu, o Demir também nasceu, mas graças a Deus eu já tô assim. Ficava com medo. Por que o senhor não ajudou? Eu tinha medo, ele não tinha coragem, não. Não, ele carregava pra levar, não, médico. No médico. Carregar pro médico, eu carregava. Ele tinha medo. Perto. Não dá, não. Mas por que? Você tinha medo de fazer alguma coisa errada? Não, tem medo. Nossa, ele tem nervo.
É nervo, mas aí é nervo. Depois... Mas confiava que a avó ia dar conta. A avó dava conta, coitada. E o umbigo? O que, que a senhora fez com o umbigo depois de cortar? A avó enterrava depois. A avó enterrava? Enterrava. Mas ela falava pra quê que enterrava? Ah, ela falava que não era pro, não podia o rato comer, o umbigo das crianças, enterrava. Né? Uhum. Assim, na planta, no pé de planta. Se não enterrar, o rato come. Uhum. Esse que fica ladrão, né? É isso, ah, depois o... Mas então o Lula... Hein? O Lula pegou enterrou. O rato comeu o... Comeu até a pracinha. O inimigo dele. Comeu até a pracinha. E a resguarda e a dieta a senhora fez, dona Maria Antônia? Ah, mais ou menos. Fazia muito não. Mais ou menos. Ah, fazia um pouco, porque a avó ainda ficava brigando. Ela insistia ainda pra fazer, mas né? Mas eu fazia não. Tinha muito, muita dieta, não. Alguma bebidinha que ela deu pra senhora tomar? Ah, ela fazia pinga com arruda. Isso. É, acho que era bom, né? É. E a senhora tomou? Eu tomava tudo que ela fazia, né? Era gostoso a bebida? Ah, não, é horrível. É ruim. Ela fazia chá, assim, porque eu nunca conseguia amamentar nenhum dos meus filhos. Não tinha leite. Não? Não. Aí ela fazia aquele monte de chá, fazia um caldo, fazia tudo, mas e não batia. Saiu leite? Não, não tinha leite. Mas e não. Como que seus filhos pegou mamadeira, só tudo era mamadeira. Mas com qual leite? Ah, eu dava leite de vaca, leite ninho. É, eu comprava leite lá da fazenda, tinha uma fazenda lá perto que eu comprava leite. E eu dava leite. E não tinha pra nenhum mesmo. Depois, quando o outro mais novo, eu já tinha 26 anos, né, quando eu ganhei ele. E eu também não tive, e antes daí eu fiz tratamento, fiz tudo, fiz pré-natal, né, porque a gente já morava aqui, eu né. Tava mais ou menos, já trabalhava na fábrica, já tinha convênio médico. É. Fiz tudo e tomei vitamina, tomei remédio, falei, agora vou amamentar, né. Não saiu? Não tive leite mesmo, não amamentava. É. E eu tentava, ficava horas com a criança ali, ligando, só insistindo, porque eles que tem que insistir, né. Até tem um médico aqui, o doutor Célio, um pediatra muito bom, ele que era o pediatra do meu menino. Aí eu ia lá e ele falava, tá amamentando? Eu falei, ah, tô dando mamadeira também, porque não tem jeito. Daí ele falou, mas tem leite, sim, toda mulher tem leite, não é possível. Daí eu falei, mas eu já não tratei de nenhum dos dois, não tinha. Daí ele falou, tem sim. Mesmo dia eu até falei pra ele, depois ele ficou quieto. Ele falou assim pra mim, não, sabe por que você não tem leite pra dar pra essa criança? Porque tem a maldita latinha de leite lá que o seu marido ganha na fábrica. Falou assim, ah, você ganhava? Ganhava leite lá na fábrica, ganhava. Daí eu falei, não, doutor Célio, o senhor está enganado. Porque eu tive 3 filhos e meu marido, nós trabalhava, meu marido ganhava um salarinho pequeno, ele fumava, ele deixava de fumar, ele não fumava, a gente não comprava nada em casa para comprar o leite para os 3 crianças, porque eu não tive para ninguém. Nossa. E eu não tinha latinha de leite, não, eu comprava. E não deu nenhum problema digestivo nos filhos, nada? Não, não dava nada. Acostumou tudo com leite, né? Acostumou logo. É, tudo mamava o leitinho. Então, nessa casa nova que vocês foram lá, já tinha luz, né? Quando vocês casaram? Não, era tudo lá na fazenda, não tinha luz. Não tinha luz ainda. Na fazenda não tinha, ela era uma fazenda bem rosa. Agora, depois, foi, acho que foi. Não tem, até hoje não tem. Agora acabou tudo, né? Acabou tudo, né? Mas era bem, lá era um povoado, assim, tinha bastante gente, bastante casa. Agora não tem bastante. Mais nada, você chega lá só tem o pé, esse eucalipto. É, mas era bonito lá, era um lugarzinho assim, cheio de domingo, tinha o campo de futebol, cheio de gente. E os filhos cresceram todos nesse papel simão? Não, não. Nada, aí casamos, aí fiquei, daí nasceu os 3 lá, porque quando eu vim pra cá, esse daqui tava com 2 anos. Uhum. Aí meu pai que comprou um pedaço ali em cima. Aqui é o fundo aqui pra cima. Daí eu queria que a gente viesse aqui, mas não tinha jeito. Daí construímos uma casinha aqui num pedacinho que o pai separou. Daí depois a gente pagou pra ele até. E separou um pedacinho ali e a gente fez uma casinha em vento. Daí que o Tony conseguiu o serviço. Já melhorou, né? Ele conseguiu o serviço na Nestlé, daí ele ficou até lá. Aí você veio trabalhar pra fábrica. Não, veio aqui pra procurar um serviço, né? Mas, eu vim pra procurar um serviço, mas aí deu sorte, Deus, graças a Deus, Deus ajudou. Aí eu entrei na Nestlé. Na Nestlé eu fiquei lá 22 anos, né? Nossa, 22 anos? É. Mas e o senhor trabalhava com o que na Nestlé? Chocolate. Chocolate? Fazia chocolate. Mas o senhor não estranhou de vaca para o chocolate? Tinha leite lá. É, tinha leite, mas... Era leite. Afora o leite. Mas até uma vez... Lá no Papel Simão trabalhava... já não trabalhava com vaca. Aqui já trabalhava no Papel Simão já trabalhava na... Aqui já era Papel Simão, já era com eucalipto. É. Eucalipto, casca-lenha, corta-lenha. Ajudante de caminhão, ajudante de trator. Mas então, é um serviço muito diferente de tirar leite. Mas eu era uma pessoa tão... Eu era inteligente, graças a Deus. Porque eu entrei no Papel Simão,
Eu entrei no pessoal, entrei trabalhando na turma. Na turma da peãozada. Sei. Mas aí o chefe viu que eu tinha jeito, falou, eu vou tirar você daí, vou levar você para trabalhar na, de ajudante trator. Ajudante trator. Aí ele viu que eu levava jeito, aí o cara do escritório precisou de uma pessoa lá, e eu com o terceiro ano, levou eu para ajudando ele no escritório. Nossa, foi pulando, né? Fui pulando no escritório. Aí trabalhei no escritório uns 3 anos. Aí o cara do escritório foi embora, eu fiquei no lugar dele. Aí ele foi para outro lugar, eu fiquei no lugar dele. Já tinha melhorado, né? Ganhava mais, né? Ganhava mais, e ganhava mais. O salário era quase igual, mas já era melhor, né? Pelo menos ficava. Mas pelo menos eu não trabalhava muito, eu não trabalhava na roça, né? Aí depois o cara do escritório foi transferido, eu fiquei no lugar dele. Aí eu já coloquei um cara para ajudar eu. Eu já era maior. Mas... eu ajudava-se um. É. Aí depois acertou que o administrador do Papel Simão, que era da firma, foi embora. Saiu. Ele foi embora mesmo, né, filho? Foi transferido. Foi transferido. Aí eu fiquei no lugar dele. Então eu fiquei como administrador. Eu tomava conta de 100 homens ou mais. Aí eu tocava tudo sozinho. Sozinho. Então, os filhos estão tudo criados hoje? Hoje está tudo criado, graças a Deus. O mais novo tem quantos anos? 38. 38. 38. Está na Bélgica. Está na Bélgica? É. E tem esse aí, tem a moça e o outro que trabalha na Volkswagen. Mas está tudo criado. Cada um tá tudo se virando para eles. Estudaram? Todos eles. Ah, estudaram. Estudaram, esse aqui não estudou muito porque não quis, né? Mas também tem. Mas também tem um porção de curso. Ele faz curso. Ele faz tanta coisa. Ele faz coisa, o que mandar ele fazer, ele faz. Uhum. E tem o outro que está na Bélgica, que é engenheiro, né? Você estudou. Estudou bastante. Quantos netos vocês têm? 9. E tem 4 bisnetos. 4 bisnetos. E os planos daqui pra frente de vocês? Vocês estão namorando essa chacrinha gostosa? O plano pra nós aqui agora? Isso. Agora é só alegria. Pedir a Deus que dê vida e saúde, Deus, né? Dê vida e saúde. Mas sonho não tem mais nada, não. Mas eu não sonho, não tenho mais sonho, não, porque... Fazer nada, de comprar nada. Eu não quero comprar só uma galinha pra comer no fim de semana. Mas nem compro, porque eu tenho aí, né? Já tem aqui atrás, né? Mas eu não quero mais nada, porque a gente morre, fica tudo aí, né? Ah, eu gostaria de ver meu filho de volta. Gosto de ver... Mas eu lembro que o senhor falou no meio da conversa que fica olhando, namorando uns pastos aí na beira da estrada. Ah, né? Ainda fica ainda. É, não sei não. Mas não é pra ganhar dinheiro, é pra passar o tempo. Pra passar o tempo. Porque a gente não ganha dinheiro, só perde. Mas dona Maria Antônia, a senhora quer ver seu filho de volta, mas a senhora não tem vontade de passear lá? Na Bélgica? Na Bélgica, não quer ir? Ah, não. Ela não quer ir. Vocês viajaram até pra onde, assim, mais longe? Vai longe, fui pra Santa Catarina. Santa Catarina já foi. É na casa da minha mãe. Mas cunhada. Eu não vou de... Lá na Bélgica tem que ir de avião, né? E eu tenho medo de avião. Não, você pode ir de barco. Aí pode ir de barco. Ah, você não tinha pensado, ainda, né? Pior ainda, Ave Maria. Mas de avião, quando passa avião baixo aqui, eu escondo. Vai dormindo. Espera aí. Vai dormindo, toma um esquisinho. Um calmante, né? Você viu o que ele falou? Quando passa um avião baixo aqui, ele esconde. Tem medo, é mesmo? É medo de cair? Não, eu não tenho medo, não. Eu até, pra mim, mas eu não, sabe por que eu não tenho vontade? Porque aí eu acho que se eu chegar lá e ficar imaginando a distância que eu tô, vai me dar uma angústia e vontade de voltar, sabe? Daí tem que ficar um tempo. Porque senão nem que o filho esteja lá, não. Ah, não, acho que eu não tenho vontade, não. Eu tinha vontade de voltar. Mas nasceu um netinho que já é belga, já, de lá? Não, ela foi daqui com 6 meses. Ah. Não, ele tem duas meninas. E daí ela falou assim, ela tinha uma menina que ela trabalhava, a mãe dela que cuidava. Daí ela falou assim, agora vai nascer a outra. Eu não vou trabalhar, eu vou tirar um tempo pra me cuidar da minha filha, pra ver minha filha crescer. Ele estudou, mas não gastei um centavo, sabe? Foi só com o esforço dele. Eles estudavam e trabalhavam. O Leandro fez faculdade e depois casou. Ah, é? E eles têm que... Ela tudo, os dois. Que nem meus filhos, graças a Deus, tá tudo que eles têm, a casinha deles pra morar. O esforço deles. Tudo, mas esforço deles. Dizer que a gente ajuda, mas ajuda só na... Ajudando na... Mas na... nem tem pra ajudar. Nem tem pra ajudar. Mas tudo eles têm a casinha pra morar. Que tem legal. Tem serviço, todos eles tomam... Em vez de ajudar eles, que ajudam eu. Que legal. Graças a Deus. O seu Antônio, dona Maria Antônia, eu sei que o Ademir, filho seus, falou que vocês ficaram aqui na quarentena, né? Como é que foi passar a quarentena para vocês? Ah, ficamos bem estranho, tem um pessoalzinho. Nós ia da vez ir na cidade, fazer alguma coisa. Só na cidade. Não sair de casa, não. Porque para vocês têm uma área boa aqui, né? Ainda bem, porque... Então, porque esse que ele falou que se nós estivéssemos morando lá na nossa casa lá é só... Só a casa, né? Só a casa. Só a casa apertadinha.
quintal, é tudo, tudo construído. Parece, né? Que mais que eu vim morar foi para tudo construído, bom. Depois que foi bom a gente vir, né? Daí a gente veio e depois logo aconteceu. Logo já veio isso. É, né? Daí agora que tinha onde sair. Que tem espaço. Aí, né? Se a gente tivesse lá, acho que tinha que vir para cá mesmo. Tinha que ter. Ah, vocês tinham aqui já, aqui, né? Aqui já. Já aqui, então aqui foi onde a gente começou. Aqui, é. Aqui faz 50, foi. Vai... Um pedacinho, né? Depois a gente comprou o resto porque não tinha uma entrada aqui. Aí a gente saía pela casa da minha mãe lá em cima. É. Aí a gente comprou esse pedaço para ter uma entrada. Não, mas vocês podiam ter alugado para alguém aqui, né? É, daí mas não aqui. Dava. Não, aqui. É, mas aqui a gente não alugou mais. Alugou um tempo. Porque a gente morou aqui de. Veio em 76. Moramos 10 anos aqui e fomos lá para a vila, porque lá aqui não tinha muita escola para as crianças, era pouco, até a quarta série só. Aí a gente foi para lá. Uhum. Para as crianças para mim estudar. Trabalhar também era mais pra fácil. Para trabalhar, né? Também era mais fácil. Eu ia daqui para trabalhar de bicicleta, daqui para trabalhar dava 16 quilômetros. Eu ia todo dia de bicicleta, a pé, para trabalhar na Nestlé. É daqui dava 16 quilômetros. Quanto dá? Uns 45 minutos? Ah, gastava por aí. Aqui não tinha asfalto, não era barro. Essa estrada era estrada de chão, não era asfalto. Ah, era de não. Chão. Era barro. Eu jogava, o dia que chovia, eu jogava bicicleta no mato e chegava a pé. Chegava a pé, né? Pegava 4 horas da madrugada no serviço. Ah, você chegava 4 horas? 4 horas da manhã no então, serviço. Então você tinha que sair de madrugada. Saía daqui 1 hora, 2 horas. Ah, meu Deus. Pra ir trabalhar. Foi 10 anos nessa vida. Você trabalhou muito, hein? Depois, eu trabalhei muito. Depois você comprou uma... Aí depois já Deus foi ajudando. Comprei um Fusquinha. Fusquinha, comprei uma motinha, foi melhorando. Aí depois, foi pra lá pra aí depois comprei uma casinha lá na cidade. Foi melhorando, né? E hoje, graças a Deus, faz 23 anos que eu aposentei. 23? 23 anos que eu aposentei. Porque o senhor começou cedo, então, né? Trabalhar? Porque quantos anos o senhor tá? 74? É 70, eu vou fazer 74. Foi em 95. 51? É. Não, 49. Você tem 49. 49, aliás. E daí, 49. Com 50, ele daí trabalhou mais um ano na fábrica para inteirar 50 anos. Mas hoje eu tenho na fábrica, eu tenho tudo que os empregados lá têm, eu também tenho. Tenho convênio, tenho. Tudo que eles têm lá eu tenho também. Continua ainda. Continuei. Que legal. Mas faz 23 é por isso que anos. Tem que esperar trabalhar para inteirar 50 faz, anos. Vai fazer 24 anos agora em dezembro que eu aposentei. Você, Antônio, quem trabalha nesse ganha muito forte? Ah, de primeira ganhava, agora não ganha não. Agora não tá dando não. Né? Agora não, mas de primeira ganhava. No Natal, antigamente vinha tanto chocolate, eles davam bastante. Agora não, agora tá feio lá. Acredito. Agora, os aposentados ainda ganham uma cestinha ainda, mas nem os funcionários não ganham mais nada não. Os aposentados ganham. É. Ainda ganha no fim do ano uma bolsinha. Com chocolate. Mas os que trabalham não ganham mais não. Ai, quando eu era criança, eu morava no CTA. E a gente fazia até excursão pra ir pra Nestlé. Meu sonho, gente, quem trabalha lá deve ser uma maravilha. Mas eu peguei diabetes enjoado, lá, né? Eu não tinha diabetes. Olha só. Foi lá que você ficou com diabetes. Eu peguei diabetes. Eu queria experimentar muito chocolate. Eu experimentava muito chocolate, né? Você tinha que experimentar? Tinha, era obrigado a experimentar, né? Pra essa temperatura, né? Ah, tá certo. Eu tinha. Então, assim, eu queria... Se eu esqueci de perguntar alguma coisa que vocês queiram falar... Senão eu queria chamar o Ademir, porque foi ele que teve ideia, né? Daí bota ele aí. Pode chamar. Não, pode vir aqui ele. Pode chamar? Ô, Ademir. Ademir, vem cá. Então não cortou o cabelo? Sempre. Ele tá cortando o cabelo? Não, ele falou, a cabeleireira dele tá com medo. Senta mais perto. Tá com medo da... Senta. O Chico, quem corta sou eu. É. Bom, Ademir, tem que ensinar a Lu a cortar senta, seu cabelo. Não, senta aí no meio do pai e da mãe, ou se não do lado, sei lá. Ademir, tem que ensinar a Lu a cortar seu cabelo. É. Economizar. Ademir. Não, aquela cabeleireira dele tá com medo de... muito simpático seu pai e sua mãe, viu? Obrigado. Quero agradecer você de ter convidado, de ter tido a brilhante ideia. Foi um prazer fazer receber você aqui. E eu queria saber por que você teve essa ideia, porque seu pai falou que foi você, não foi ele? Sim. Não. Ele nem sabia, né? Ficou sabendo hoje. Ficou sabendo hoje. Como assim? Não, porque ontem eu falei pra senhora ainda, eu falei assim, mãe, mas não fala pro pai ainda, porque o pai às vezes demora, né? Mas eu tinha contado pra ele. Às vezes demora, o pai fica muito ansioso. Ah, então ele não sabia ainda? Hoje ele falou. Aí hoje que você confirmou, já vai falar, pode falar. Eu fico emocionado à toa, sabe? Uh-huh. Eu sou emocionado à toa, eu não sei porque. Mas o senhor não chorou nenhuma vez? Eu não chorei mesmo. Você estava segurando, ainda, então? Ainda não. Acabou. Ainda não acabou. Pode seguir ainda. Legal. Porque meu pai, todo dia chega de tarde aqui, tá assistindo Chico Abelha, assiste Chico Abelha. Conta uma história, né? Assim, e tudo coisa que ele viveu também, né? Uhum. Então, tá tudo a ver com ele. Então, se ele tiver a oportunidade de contar a história dele também, né? Vai ser legal pra ele e pra quem estiver assistindo também, né? Foi muito legal, muito joia. Então, eu quero agradecer vocês três.
agradece. E aí eu queria andar um pouquinho com vocês aí. Eu queria que o senhor mostrasse a horta, as coisinhas, se vocês têm algum chá, alguma planta. Então, uma planta minha é só isso aqui, né? É? Mas só, mas é que para quem mora num apartamento, isso aqui é uma grande plantação, entendeu? É uma fazenda, o senhor, né? É pequeno. É uma fazenda, pra quem não conhece. É. Né? Vamos mostrar lá? Então, vai lá ver. Quem que mostra? A filha, ela que mostra. Ela que mostra. Ela que é engenheira. Então, ela que é engenheira. É engenheira de... Vai lá ver, mostra. Agrônoma. É. Mas aqui não tem muita coisa, não. Ah, esses dias tinha mais, agora que já... Não sei, é o inverno, né? Chega. Mas no inverno, pra mim, que é época de hortaliça, ele, não é? Mostra é. Pra ele tudo, mostra o galinheiro. O galinheiro, vamos lá também. Olha a mudinha da mora. Esse aqui é a mora. Olha, Essa tem cara de ser uma mora boa. É. Aquela é um, grandona. Um galho que o Toninho podou de lá e colocou aqui, ó. Daí eu podei, ela já nasceu com uma molinha, ó. Isso aqui é chicória. Chicória. Vocês gostam de chicória, hein? Então... Porque eu não tô vendo alface, mas... Ah, alface tem lá também. Não, acabou. Acabou. Ah, tá só aquele lá. Tava tudo cheio aqui, mas daí eu plantei berinjela aqui, ó. Uhum. Isso aqui é berinjela. Rúcula. Coentro, vocês gostam de coentro? Coentro. Ali tem... Serraia. Serraia ali, né? É. Olha lá a taioba que você falou. Ah, aquela taioba. Ai, eu amo. Então vocês comem taioba? Como, sim. Que legal. Eu plantei, mas não deu, ainda não deu broto. Ó, a senhora tá passando reto aqui numa das minhas preferidas. A jabuticabeira. Esse tempo inteiro ela tem jabuticaba. Tempo inteiro? É, tá vendo? Agora ela tá com fruta. E já tem florzinho. Como é que é? Isso aí deu sorte? Como não que... sei. Não é truque, acho que não, que é a qualidade, né? Dela, né? Qualidade, é, né? Porque aqui tem um moto lá em cima que não dá. O que, que a senhora faz com a jabuticaba? Só come? Ah, e as criançadas pegam. Não faz licor, não faz doce, geleia, nada? Não. Não. Geleia eu já fiz uma vez. Cebolinha. Minha cebolinha acabou tudo, na hora que tá brotando de novo. Couve. Couve. Aquele maracujazinho ali. Esse aí é aquele maracujá doce. Aquele maracujá doce. Mas não deu. Que parece uma mãozinha, é. Né? Mas não deu, tem outro pé ali também, não deu, tem o chuchu. E essas canas é pra chupar? É. Essa cana é gostosa. Molinha, sabe? A senhora sabe o nome da cana ou não? Ah, não sei, meu marido fala cana... Cana paca. Cana paca? É. Cajada, né, que fala. Uhum. Tem uns pés de mandioca. Tem uns pés de mandioca, limão, é a goiaba. E aquele chapéu ali? Tem um chapéu ali. Pra espantar o passarinho. É pra espantar o passarinho? É. Adianta? Ah, isso não adianta. Acho que não, né? A sacola fica balançando assim. É. O barulho também, só que assusta um pouquinho. O pardal, né? O pardal que come. E essas bananas? Que banana que é? Banana ouro. Banana ouro? É. Dá cada caixa grande. Ela, e é, dá gostosa? Ela é igual aquela de Caraguá, né? Que tem? Sei. Lá em cima tinha duas torceronas lá. Mas aí o Toninho pôs a galinha, você acredita que a galinha... Não, a galinha tudo. Acaba com a banana. Como é que pode, né? Ué, ela bica tudo assim, aqui embaixo. Elas e aí, adoram, é. Aí cai o pé, né? É. Daí ele plantou aqui pra não acabar. Aquilo... Hoje em dia nem estrada de Caraguá, você não vem mais pra vender. É. Não, mas tem, o Batuba tem. Batuba tem? Tem, esse tem. Aqui dá cada grandão, nossa, precisa ver. É que o Toninho pega todas as folhas pra dar pra galinha. Fala, ah, ninguém come banana, não dá pra dar folha pra galinha. Ali tem pé de limão ali no fundo? É um pé de limão. Comum, né? Aham. Uhum. Esse aqui é conde, né? Que ela falou? É o conde. Tudo conde. É. Legal. Oi, tá meio que formando aqui o pomar ainda, né? É, aqui tinha bastante laranja primeiro, agora depois acabou tudo. Esse aqui é o que, Dantane? Essa aqui, essa brisinha? Aqui é goiaba. Goiaba. Ah, cheio de goiabinha. E esse tem um chuchu meio triste ali atrás, mas, né? Agora que tá brotando, ó. O broto dele bonito ali. A senhora rega aqui? Rego. Tem que regar, né? Sim. Aí agora tá indo um broto bonito, ó. É, agora tá bonito o broto mesmo. É que ele morreu por causa do frio, daí começa a brotar de novo. Agora eu achei muito legal que a senhora não limpa isso aqui, a senhora deixa as folhas. O Toninho limpa o quintal ali, as folhas, raspa, põe tudo aqui, porque da gente não pode queimar, né? É esterco, né? É, ele vai ficando aqui na terra. É tá bom. Mas aqui os galhos, esse tempo ele juntou bastante galho grande. E aí o rapaz veio com a caminhonete e levou pra jogar em um lugar que pode, né? Vocês podiam ter feito um fogo e usado a cinza também, é, né? É, mas daí aqui não pode queimar. Se queimar, tu não fica lá isso. O vizinho não gosta. É giló. É, daí é ruim, né? Vai fumaça no vai quintal fumaça. Dos outros, né? Eu falei pro meu marido cortar. E daí ele cortou os galhos daqui e colocou ali pra secar. Eu falei, quando secar, eu ponho tudo no fogo de lenha e queimo. Daí eu não faço fogo, mas ele faz fogo pra queimar, né?
Esse dona... aqui é um perca aqui com poder, vamos ver se vai brotar. Ô, dona Maria Antônia, tá sentindo falta aqui? Batata doce. Ah, meu marido tinha batata doce. Agora até ali ele enterrou um galho que a minha irmã trouxe. Então, tá bem roxinho. Foi ali que eu olhei e falei assim, tá pedindo uma batata doce. Mas ele plantou um galho ali, mas acho que morreu, certo? Estava seco. Batata doce morreu? Acho que sim. Nossa. Vamos ver se ela ainda vai brotar, né? Ela tá ficando na terra. É difícil batata doce morrer, né? Mas é que tava com milho aqui. Ah, tinha milho, por isso que tá... Ah, tinha quiabo também. É, não, de quiabo, lá o milho ali. Quiabinho. Mas é... As plantinhas, né? Mas ele fugiu, eu quero pegar a senhora junto com ele. Ah, tem outra horta ali? Por que que tem duas hortas? Não, é que ele cercou só aquele pedacinho, que as galinhas ficavam tudo aqui. Mas depois ele colocou as galinhas, ele falou assim, ah, vamos fechar esse pedaço. Ah, né? Daí fechou aqui também. Daí a galinha ficou aqui, ficava aqui, andando aqui também. Uhum. Tinha lá fechado, mas soltava as galinhas aqui de noite, só que prendia. Mas depois eu plantei minhas plantinhas, agora a galinha pega tudo. Daí tem que ter já. Aí ele solta ela um pouquinho, mas fica vigiando. Galinha é igual cabra de asa, né? Nossa, tem tanto lugar pra ela ir, tanta coisa pra ela comer, ela vai na... Ciscar ela vai o vaso. Na... Que a gente não quer, né? Que a gente não quer que ela pegue. Marvada, galinha. Mas daí era só aquele pedacinho, mas lá é muito frio, lá não... Lá em cima é mais sombra? Não, ali naquele pedacinho ali. Ah, da horta. É, da hortinha. Uhum. É muito frio, daí não vai pra frente, daí eu tirei. Só ficou lá um cheiro verde lá só. Vamos ver as galinhas então. Vamos ver as galinhas. Pode entrar lá dentro? Pode. Tony, vai mostrar a galinha pro Chico. Ah, mas aqui tem mais coisa. É. Olha lá, tem almeirão, aquele almeirão roxo, né? Ali também tem. Né? Tem, não? É que nasceu lá. Ali tem. Ah, nasceu? Mas nasce em todo lugar, isso aí nasce em todo lugar. Não sei se é orégano, manjerona. Esse aqui é orégano. Orégano. Tem morango. Tem moranguinho. E esse aí é o... Que é isso aqui? Que trouxe pro meu marido. Lá da Taubaté, você muda e falou que é pariparoba. Ah, veio até a praquinha marcado na muda. Pariparoba, você ouviu falar? Eu já ouvi, ela é parecida com a pariparoba que eu conheço, mas não é a pariparoba que eu conheço. É, porque será que eu consigo pegar uma folha dela aqui? Não. Você pega do que você dá lá. Não, tem que entrar lá dentro, depois a gente... Ele tem cheiro? É o que você conhece? Peraí, tem. Ah, deu aqui, ó. Ah, deu? Posso pegar esse aqui? Pode pegar, não monta, hein. Então, pariparoba, tô falando pro Chico que é o que eu mostro. Eu acho que é um tipo de pariparoba, sim. Ou capeba. O que trouxe tinha uma praquinha. Oi? É remédio. Tinha uma praquinha no vasinho. Ele trouxe um vasinho assim. Daí tinha uma praquinha escrito pariparoba. Isso aqui é aquela roseirinha branca? É. Rosinha branca? Mas não tá indo pra frente não, coitada. Ela tá meio... Tá meio triste aí, né? É, acho que o lugar é muito frio. Mas isso aqui tava largado. Nós estamos morando aqui agora, nós estamos arrumando aqui. Então, as pétalas dessa rosa não usava pra remédio? Usava, minha avó usava. Pra que era? Ela usava pra... Quando tinha afta na boca. Fazer chá pra fazer gargarejo, pra garganta, pra afta. E, que eu lembro, acho que era isso que ela usava. Pra pôr no olho. Isso, tava esperando a senhora lembrar. Mas pra afta eu não sabia, né? Não, eu também nossa, não. Porque eu lembro que as crianças davam afta, a avó já fazia esse negócio. Um chazinho. É, fazia o chá e aí fazia o checho, uhum. Sabe? Isso aqui é babosa, a senhora usa pra quê? Isso aí, eu plantei, a minha irmã falou que era muito bom pra queimar, isso aqui é uma beleza mesmo. Pra queimadura. Esses dias eu queimei minha mão com um óleo quente, eu já peguei, daí fica aquela babinha, você fica colocando aquela babinha é fria assim. Nossa, na hora melhora e não fica nem a bolha. Eu não sabia, não, mas... Pra cabelo também, diz que é bom. Cabelo não ajuda pra estômago. Pra estômago, com azia, úlcera. Mas é amargo, né? É amargo. Mas a gente adora amargo. Os japoneses usam muito isso aí. Usa, eles comem isso. É, porque a minha irmã, a sogra, a avó do filho dela é japonesa. É Bachan, né? Que eles falam Bachan. Bachan é a avó. É a avó. A Bachan, a minha irmã falou que ela come todo dia um pedaço disso aí. Mas a velhinha, ela tem uma cabecinha boa. Nossa, será que é a babosa? Eu acho que é a babosa. E ela tem saúde. Ela tava surda esses tempos, mas isso não tem nada a ver, coitada. Mas é uma belezinha ela, sabe? A Batian. E ela come isso aí. A minha irmã falou que ela come. Faltam as galinhas, então. Vamos lá ver. Olha lá, Tony. Vai mostrar a galinha. Vem mostrar as galinhas, Antônio. As galinhas sul. Vai os dois lá, que eu quero filmar os dois juntos andando aí também. Tem que fechar, né?
Fecha as galinhas e sai. Adriana, fecha. Adriana, por favor. Opa, amor. Ah, tem uma oficina aqui também. Aqui é... Aqui é lugar aqui que o senhor trabalha? É lugar que eu trabalho. Nossa, vocês são muito organizados. Trabalha com as galinhas? É lugar que eu trabalho com as galinhas. Escuta, e essas galinhas da Angola, elas não voam longe? Não. Tem que cortar asa? Não, não precisa cortar não. Não? Não, ela é criada aqui, né? Ah, é? É criada aqui. Compra de chocadeira. Compra de chocadeira, ela costuma aqui. Eu acho que sim, porque as galinhas estão tudo na Mas piscina. Ninguém precisa cortar asa, então? É. Não, isso aqui é piscina da galinha, sabe? Ah, isso aqui é uma pracinha. É uma pracinha, foi isso. Eu falei que é o playground. Não, mas o Toninho quer limpar tudo, porque ele quer limpar tudo. Mas eu falei assim, tem que ter um lugar para eles ficarem fazendo umas festas. Brincando, eles gostam, né? Eles gostam disso aí. Não devia nada disso. São Antônio. É. Nossa, ficou linda! É. Que raça que é isso aí? Garnizé. Ai, meu Deus! Mas o garnizé é meio espivetado, né? Arrepiado, arrepiado. Então tá de agarrar. Olha, ó. A pequenininha dela. Ai, cadê? Olha os pintinhos. Ai, que tá lindo. Já é franguinho isso, né? Não vai crescer mais do que isso, não, viu? É franguinho, então, já. É, dá pisar aí. Olha lá o pititico. Pisar no cocô da galinha. Ah, não tem problema, não. Olha isso aí. Eu quero filmar ele, ele não deixa. Ah, agora eu peguei. É pescoço pelado, arrepiado e garnizé, né? E perna curta. E tem outra garnizézinha também, mas coisa tá linda. Ô, São Antônio, a turma come esse negocinho aí? Parece um passarinho? Parece passarinho. Então. Mas come, né? Come, pode mata uma meia dúzia, né? Mas come. Não tinha lugar pro seu Antônio que comia tudo. É. Até os bichos do frango. Não, mas. Pior que agora o frango ele não quer comer mais. Não, mas eu tô falando que é muito pouco, por isso que eu tô falando. Mas uma vez veio um rapaz que eu matei 9. Mas era 9 grandezinhos, galinhos já. Pra cada pessoa aqui? Não, pra comer. Pra você não vale nada, é só bonitezinha. Pois é, isso que eu tô falando. Mas é. Era maiorzinho do que esse. Era maiorzinho. Você matou aquela vez com o João, era maiorzinho. É. É meio mestiço já. Querendo ver se algum canta aí pra nós. Lá, agora vai cantar. Vai cantar? Ô, seu Antônio e dona Maria Antônia, eu queria fazer uma imagem de vocês juntinho, dando um abraço ali no sol. Pode ser? Pode. Não vai queimar a máquina? Não, senão aqui na jabuticabeira serve também, pode ser aqui, ó. Não vai queimar já, Não, essa aqui tem, ó. Tem roupa de proteção. Não vai queimar nada, né? Isso, olha lá. Ficou muito bonito, muito legal. Sai um beijinho também? Não, um beijinho não. Não? Beijinho, então tá bom. Obrigado, gente.